Mais um bloco começando e você está curtindo o meu programa, claro, né? Muito obrigado pela sua audiência sempre. Olha, meu site está todo ele cheio de novidades. Em breve, por estarmos completando 22 anos, mudaremos todo o seu conceito. Mandar um abraço para o meu webmaster que está comigo esse tempo todo cuidando. Desde a era Manda Ver, que é o Marcão, tá? Da Animaster. Marcão, muito obrigado aí pela parceria. Está sempre cuidando do meu conteúdo online. Lá você acessando fabiabude.com, você vai ter acesso a todas as minhas redes sociais. Instagram, Snapchat, vai me encontrar no Twitter, vai me encontrar na fanpage, vai mandar mensagem para mim por e-mail através do contato. Se você quiser anunciar a sua empresa conosco aqui, será um prazer dividirmos os momentos bons juntos, ok? Só entrar em contato conosco. Nossa produtora Patrícia Bud está aqui, o telefone, ó, 998715990. Está aqui na tela, Andinho, deixa aí para ir. Que a Patrícia responde o seu e-mail ou eu encaminho o seu e-mail para a Patrícia e a gente marca um bate-papo super bacana. Eu quero poder realizar os seus anseios. Show? Parceria boa? Cola comigo, tá joia? E eu indico pra vocês mais um momento cultural com a chancela da melhor, Faculdade Redentor. Vamos falar agora sobre enfermagem. Shirley, vem pra cá pra perto, linda. Chegou mais um momento cultural pintando no pedaço. E hoje, especial demais, porque ela está de volta! Ela tem, de fato, a cara da Redentora. Aqui ao meu lado, minha querida Shirley Angel Gomes. Tudo bem, meu amor? Tudo bom? Que prazer ter você aqui. Ficou afastada da gente. Senti saudade do tempo que ficou como sendo na secretaria lá em São Francisco, né? Mas está de volta da Redentora. Como é que foi a experiência lá? A experiência foi muito produtiva. Observei que a gestão municipal, a gestão pública, ela é necessária em todos os seus melindres, mas é importante também a minha permanência dentro do município de Campos, onde a Faculdade Redentor está instalada. Está lá com... E eu preciso ter esse olhar para a faculdade. Sem você, Gília. E eu sem a Redentor. Eu vou falar, quando a gente entrava lá, sentia um vazio, era uma coisa muito... Mas eu não saí da Redentor. Eu sei, mas você... A presença. A presença, eu estava à noite, mais em sala de aula, na coordenação, mas eu preciso desenvolver os projetos que nós temos compromisso com a faculdade, nós temos o compromisso de desenvolver mais projetos, não nos outros, só nos outros municípios, mas também no município de Campos, claro, onde nós temos uma necessidade de apoiar a administração pública local no sentido de desenvolver a assistência aos munícipes da atenção básica. E então estou aqui de volta com muito carinho com o município, com muito carinho com a administração pública e principalmente voltando a os meus olhos mais o tempo integral para os meus alunos. Pois é. Que certamente estão num apoio incondicional com o meu retorno. E super feliz. Com muito orgulho e muito apoio. Que bacana, gente. Shirley, ela atua como enfermeira. Eu queria perguntar a você, Shirley. Primeiro, as pessoas... Eu queria que te assistisse, porque as pessoas pensam o seguinte: eu vou fazer enfermagem. Eu fui fazer medicina, não consegui. Vou fazer enfermagem. Vamos desmistificar isso. Com certeza. Nós temos que identificar que todas as administrações, todas as assistências da saúde, elas são muito necessárias. Claro. Todas as formações hoje, o MEC preconiza que sejam formações generalistas. Sim. Exatamente para que o profissional possa dar uma assistência da atenção básica, desde a promoção a saúde, a prevenção de doenças e a própria assistência ao indivíduo nos seus momentos de adoecimento ou de condições especiais ou de reabilitação. Fazer um curso, optar pelo curso hoje, é necessário que a pessoa identifique a sua disposição, claro, em fazer determinado curso, em desenvolver as suas ações como profissional. Quanto tempo leva o curso? O curso de enfermagem na Faculdade Redentor são 4 anos, com mais de 4 mil horas, como preconiza as DCNs.
Então, nós tivemos essa autorização do MEC porque especificamos, dentro do projeto político-pedagógico, todas estas determinações que o Ministério da Educação solicita. Como é que você vê a empregabilidade hoje para quem se forma em enfermagem, Shirley? Veja bem, muitas pessoas pensam muito no seu núcleo de residência. Nós temos uma reportagem que saiu até do Enem, no final de 2016, em que coloca a enfermagem como segunda maior vertente ou profissão de empregabilidade no Brasil. Não sabia desses então, dados. Quem tiver assim, a curiosidade, vai lá, busca empregabilidade enfermagem, vai ver que é a segunda maior profissão a ter empregabilidade. E o campo também é vasto, né? O campo é vasto, não é só dentro de hospital ou dentro de uma prefeitura. Uhum. Então, hoje nós temos as dinâmicas da saúde do trabalhador, nós observamos enfermagem aeroespacial, a de transporte aéreo, as disciplinas, né, as formações específicas, especializadas, não só para dentro do hospital, mas como também em consultórios particulares. Verdade. Que o enfermeiro propõe na parte de dermatologia, tem a parte de saúde do trabalhador, a atenção básica, a estratégia de saúde da família, que faz essa orientação aos cuidadores e esta aproximação com a comunidade. E não é só no Sudeste, né, onde estão todos os maiores hospitais estão concentrados. Mas nós observamos também que no Brasil inteiro nós temos uma carência muito grande dos profissionais de enfermagem. Então as pessoas falam assim, ah, eu tenho medo de fazer uma faculdade e não conseguir emprego. Primeiro, ele tem que ser bem formado, claro, para que ele consiga uma boa colocação. Exato. Então ele tem que ser bem formado. Ele tem que ser formado com este olhar hoje que o Ministério da Educação e o Ministério da Saúde preconizam para que o profissional tenha uma formação generalista e tenha esta preocupação com a promoção da saúde e a prevenção de doenças. Então, este é o caminho. Para fazer uma boa colocação, existem as pessoas, eu só vou trabalhar se eu passar num concurso. Ora, nem hoje nós estamos enfrentando um momento político e econômico que não é só nacional, mas mundial. Mundial. Mas, por falar em mundial, hoje Portugal precisa muito de enfermeiro, Canadá precisa de enfermeiros, então existem portas abertas para uma formação também fora do Brasil. Mas também eu falo para os meus alunos, eu não estou aqui para formar profissionais para uma atuação só local. Claro que não. Eu trabalhei muitos anos em São Paulo e eu percebo que como eu saí daqui, na época tive que fazer faculdade em Niterói e depois eu fui morar em São Paulo. Já como enfermeira? Já como enfermeira. Atuou lá também? Atuei. Quanto tempo? Eu atuei como enfermeira coordenadora de uma empresa importadora de materiais hospitalares. Que bacana, que era, é uma situação diferente, bagagem, né? Que a bolsa tem. Depois eu trabalhei no hospital da Amico, da Vila Mariana, que é um hospital geral. E depois eu ingressei na rede São Camilo, atuando na parte de emergência pediátrica, depois pediatria e UTI neonatal. Então, você foram 10 anos. Você mesmo me explicou, olha só, ela mesmo explicando para mim aqui, vocês que estão em casa, se vocês querem cursar a enfermagem, viu a quantidade de oportunidades que o curso traz. Exatamente. E o diferencial da enfermagem da Redentor Chile é muito grande. Olha, primeiro, todos os professores, mestres e doutores, o professor que não tem o mestrado ainda, ele já está ingressando no mestrado. Então, nossa porcentagem de doutores e mestres vai em mais de 90%. Uhum. São profissionais que atuam nas unidades de enfermagem, os que são enfermeiros. E os outros também atuam em proximidade com a comunidade.
Então, são profissionais que trazem para dentro da sala de aula a experiência também do cotidiano da assistência. Porque a vivência é muito importante, né? Exatamente. Então, uma outra coisa que a gente busca é olhar a questão local, né, a parte epidemiológica regional, estadual, nacional e internacional, exatamente para ampliar essa visão do aluno nas questões de intervenção, não só local, mas também estadual, de todo o Brasil e também externo. Aqui em Campos, você viu alguma lacuna para quem se formou em enfermagem atualmente? Bem, eu percebo o seguinte, nós ainda não temos a possibilidade, até pelas questões financeiras, eu analiso essas questões financeiras também, de um novo concurso. Nós ainda não estamos preparados no município para isso, com recursos que foram reduzidos em virtude de todo o processo dos royalties. Observo também que nós precisamos investir mais na atenção básica. Ontem, inclusive, eu estava presente na apresentação do primeiro quadrimestre da Prefeitura aqui de Campos, pela doutora Fabiana Catalani, excelente profissional, por sinal, e foi muito bem especificado as necessidades. A população, ela tem uma necessidade de pensar que só precisamos do serviço de urgência e emergência de alta complexidade. Mas é importante o controle da vacinação, claro, a manutenção da hipertensão e diabetes, a manutenção da pessoa saudável, mesmo que ela tenha a patologia ou as patologias associadas. É importante resgatar a autoestima das pessoas que estão com a saúde mental comprometidas. Então, este olhar, e também tem uma situação, são as pessoas que estão com o enfrentamento de neoplasias, os cânceres. Nossa. Então, a gente precisa realmente dar esse apoio, ter esse olhar. Então, a alta complexidade, ela é importante, porque nós temos faltas de leitos de UTI, mas nós também precisamos melhorar o acesso à atenção básica. E para isso as pessoas precisam compreender a importância da unidade básica de saúde, evitando ir ao hospital onde é de maior complexidade. Shirley está dando uma aula para a gente aqui, né? Uma pergunta, Shirley. Vocês têm a Redentor tem um lance que chama muito a atenção, que é a disponibilidade do vestibular ser agendado. Portanto, as pessoas que têm uma agenda tumultuada, que têm pouco tempo, que querem cursar uma outra faculdade, ou até mesmo fazer o curso de enfermagem, pode agendar pelo site. Isso, agendar pelo site, ou pode fazer o contato telefônico, e aí você sempre coloca, tá na, né? Tá na tela. Com certeza. E a gente sempre preconiza isso. Quando o aluno, ele quer fazer ingresso pelo vestibular, se ele não fez o Enem, se ele não pode utilizar essa nota porque não teve o tempo hábil de fazer a inscrição, de fazer a prova, ele pode entrar em contato com a gente, marcar o horário. Tanto por telefone ou pelo site. Pelo site. E aí a gente agenda o melhor horário, tanto para o aluno quanto para a universidade. Olha, gente, o melhor de tudo é o financiamento da Redentor. Nós temos um sistema para valer, que a Shirley vai explicar para vocês. Sistema para valer, a gente também faz uma ressalva, que as pessoas perguntam, também cabe para o curso de medicina? Este não. E a gente tem uma outra modalidade, que é o FIES. O André explicou conosco aqui. Então... O vestibular da Redentor para medicina agora 24 de junho, então você já pode... Esse não pode agendar pelo site, tá? Você tem que ir na unidade de Itapirona. Exatamente. E fazer lá na unidade. Tá aqui o telefone também, para você saber maiores informações. Medicina, 24 de junho, lá em Itapirona. E aqui, enfermagem, o dia que ficar melhor para você, junto à universidade. Isso aí, gente. E aí, para valer, a gente faz uma análise também para os alunos que se fizerem necessários em buscar esse financiamento.
Agora, também nós temos outras possibilidades de desconto para os alunos que querem fazer transferência e também reingresso para uma segunda graduação. E para a segunda graduação e para o reingresso, é importante que o aluno traga do seu curso de origem as ementas para que a gente possa fazer uma análise e identificar todas aquelas disciplinas que foram cursadas e que estão relacionadas ao nosso curso. Está explicado, vocês que querem fazer enfermagem já sabem que a melhor vem pra gente. Para você, traga na pele, não é isso aí? Com certeza, buscamos você. Muito bem-vinda sempre. Obrigada. Você sabe que o espaço aqui é seu. Em breve eu vou estar lá fazendo uma brincadeira com vocês, porque eu estou uma surpresa que eu vou fazer com vocês. A surpresa é sempre bom. É surpresa. O Redentor é uma família muito especial para mim. Vocês todos são muito especiais para mim. Com certeza. E eu sou muito fiel a quem é leal a mim. Com a lealdade certeza. De vocês comigo me encanta cada dia que passa. Esse também é o diferencial da faculdade. Essa fidelidade ética, honestidade em relação aos seus profissionais. Estamos juntos, sou da família e trago na pele. Com certeza. Vem para melhor, Faculdade Redentor. Buscamos você. Que forma amigos e profissionais. Fechando o bloco, sempre temos o nosso Minuto Sorrier. E o meu dentista, que é o melhor do mundo, doutor Anderson Siqueiro, vai falar conosco a seguinte pergunta. Doutor, me responde uma coisa. Qual a novidade mais recente acerca dos implantes dentários que o senhor tem visto nos congressos internacionais? Aliás, eu nunca vi uma pessoa viajar tanto para Congresso. Está certo, doutor Anderson? Muito bem, se reciclar e trazer o melhor, né? Sorrier fica aqui em Campos, 21 de abril, e também em Macaé. Se prepara para o doutor Anderson responder essa pergunta, que é muito bacana. A grande novidade hoje no mercado da implantodontia estética, no que se diz respeito a dentes anteriores, são os implantes de porcelana. Esses implantes são totalmente metal free e eles têm a capacidade de osseointegração de 20 a 40 dias. Esses implantes vem no mercado para suprir a necessidade estética daqueles casos anteriores que o paciente acaba tendo uma gengiva muito fina e acaba refletindo a cor do implante nessa região aqui. Então já sabe, implante na parte anterior agora, já temos já os implantes de porcelana que não deixam nenhuma marca cinza mais na gengiva. Quando eu falo com o meu dentista é melhor... De fato. Quer sorrir igual a mim? Bonito? Meu sorriso é sorrir. Você pode ser também. Tá joia? Fica comigo que no último bloco eu tenho muita música. Vocês vão ver quem é a participação especial.